poder público tem que estar voltado para fora, para a sociedade, para as ruas e para a necessidade, especialmente daqueles que são mais necessitados. Somos parceiros, meu caro embaixador, de todos aqueles que querem investir no Rio Grande do Sul. E nós temos bons investimentos franceses no nosso Rio Grande.